Olá, seja bem-vindo ao canal da Paraná Drone. O passeio de hoje será pela cidade de Fazenda Rio Grande, aqui na região metropolitana de Curitiba. Iremos começar o voo pela Avenida das Araucárias, no bairro Eucaliptos, indo até o centro. Depois iremos para a Rua Colômbia, finalizando o vídeo próximo da Havana BR-116. Este vídeo foi realizado em parceria com a Associação Comercial e Industrial de Fazenda Rio Grande. Se você é de Fazenda Rio Grande, se inscreva no canal deles. Lá tem muito conteúdo sobre a cidade. Vamos deixar o link na descrição do vídeo. Ao lado esquerdo nós podemos ver o terminal e logo em frente iremos passar a BR-116 e chegar no centro. Agora nós estamos na Rua Francisco Claudino dos Santos e iremos seguir até o terminal de ônibus da cidade. Thank you.
Agora vamos seguir pela Rua Colômbia no bairro Nações e vamos até as proximidades da Havana BR-116, onde iremos finalizar o vídeo. E aí, o que você achou do vídeo de hoje? Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like se gostou do vídeo, siga nosso Instagram que é Paraná Drone tudo junto e nossa página do Facebook, Paraná Drone Imagens tudo junto. Um muito obrigado e até o próximo vídeo.